Estrada mais ou menos 95 km a dificulta a agricultura para um produto local para o mercado. Comunidade pós-administrativo Rato Belico, Rato Serena Lamentação, a condição estrada at neve dificulta sira a tolori produto local para o mercado e a maubici a ilio no dili. Na dala ne bukun durante tina no pulo town de Uruguana, é o Lucer mais promete ela. No fim, resultado a tomei a de administrar ne la mãe. Neste tempo, sira campanha ne sira promete para dever, mas que fui ser negócio direito. No fim, será a turte a cadeira, a me convone, será pode ser bem, será promete, né? Será luante. Quase é, né? Produto moro. A minha posto, a tubilico, né? Sou maioria, a mim, ou movici. A tua assim, supermercado, né? Transporte. Transporte é ia. No fim, estrada, uma cancela. Barado comunidade Maloko Mobisi, autoridade local, Suku Nunumoge, reconhece estrada nebeat mais ou menos quilômetros a no recensia, a ruqueda susi tempo Indonésia to ukungan. Tempo Indonésia nenhum, será tá fui do nias pálida, mas casa rela. Tiro plano e tatu hadia condição da nema, que a mim sempre rato o bebê, que mais bem. E a tina 2019, né, a minha assina muito com a corrida do Banco Mundial. E a dili, se sucessão no Chandrua, inclui o município Rua. Kursi aturur dari municipal, mai toh yang leader ansa aldeia, mai be toh yang pun dah aku nemu sami pas survei ana fatin aturai material konstruksi no alat alat cermin mak tu halo dalan, mai be toh yang lorong sidau kami sidau kein sesan ini nemuin sidau toh yang fatin. Mayoria komunidad ia pos administrativo hatu beliku, nebe hela ia suku tolu, hanesan mausiga, mulo, no nunumoge, moris nudar agrikultor.